Fui abandonada, estou desesperada por uma mulher qualquer que engade cabaré. Ele me trocou. Não é bem assim, nessas suas palavras, antes de falar. Se ele foi embora pra com ela ficar, é porque ela deu a ele o que você não dá. Você tá você tá defendendo essa rapariga. Vai ficar do lado da minha inimiga. Já vi que nem contigo eu posso contar. Já que me ligou, também tenho um assunto pra falar contigo. Sabe, essa hora é sobre o teu marido. Ele te deixou pra morar comigo. Rapariga, não. Eu sou profissional, na cama faço tudo e ele passa mal. Rapariga, sim, quem gaste cabaré, se fez com tua irmã, pego de quem vier. Rapariga, não, eu sou profissional, na cama faço tudo e ele passa mal. Rapariga, sim, quem gaste cabaré, se fez com tua irmã, pego de quem vier. Na cama faço tudo e ele passa mal. Rapariga, sim, quem gaste cabaré, se fez com tua irmã. Cobro 150, duas gozadas normal, anal até 18 centímetros. Se for grande, eu não faço anal. Porque tem mulher que diz que faz e na hora não faz. Eu não gosto de enganar o cliente. Saio das 7 da manhã às 9 da noite, de segunda a sábado. Aí eu digo 2 horas, mas é o tempo de dar 2. Porque tem cara que demora a gozar, entendeu? Mas eu não sou apressada. Você dá uma, depois dá outra. Dá 2, aí pronto. Pego de quem vier. E tem o peito, visão. Não, eu sou profissional. O peito. Eu faço tudo e ele passa mal. Rapariga, sim, quem gaste cabaré, passa mal. Rapariga, sim, quem gaste cabaré, se fez com tua irmã. Meu bicho, eu tô me vermelho também. Vai, vaca! Vai na frente. Fica aí na frente da bichinha. Eita porra! Ui! Ui! Ai meu Deus!
Bom! Ele não deu valor a quem tanto amava. Abra a panela, tem nada, velho. Tem nada.